Queridas irmãs, graça e paz, Senhor Jesus, vamos dar início a mais uma aula. É, convido você para nós orarmos e para você se mexer um pouquinho mais, fique de pé para nós orarmos. Pai querido Deus, nós queremos exaltar, bem dizer o teu nome, por mais um dia de vida que o Senhor nos deu. Obrigarmos, obrigado a Deus por estarmos reunidos aqui nessa manhã para ouvirmos a tua palavra, como já ouvimos, e agora, Deus, olharmos de forma mais detida a um tema específico. E, Pai, nós queremos rogar ao Senhor, que o Senhor fale ao nosso coração. Se não for o Senhor aqui conosco, a Deus, de nada vale. Então, Pai, toma a minha vida em tuas mãos, me usa como instrumento em tuas mãos, que o teu espírito, a Deus, fale ao nosso coração confronte os nossos pecados e que aqui, ó Deus, possamos ser alimentados mais ainda quanto à palavra da verdade, para que sejamos transformados. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Podem se sentar, queridas. Bom, hoje nós falaremos desse assunto idolatria do sucesso. Um tema que talvez você pense, ah, eu não tenho um problema com isso. Eu sou mais tranquila não sofro com isso, não tenho a ganância pelo poder, nem por ascensão profissional. Mas nós vamos olhar à luz da Bíblia o que que nós temos a respeito desse assunto, o que que nós é, refletimos sobre a idolatria no nosso coração, de forma específica sobre o sucesso. Deixa eu pegar aqui minha Bíblia porque sem Bíblia a gente não dá aula. Peço a você que abra no Salmo 135 Salmo 135 versos 15 a 17. Como todas as outras aulas, a gente começa com a parte mais conceitual e depois a gente vai para prática. Então, Salmo 135, versos 15 a 17. Verso 15 diz assim: "Os ídolos das nações são prata e ouro, obra das mãos dos homens. Tem boca, mas não falam; tem, tem olhos, mas não veem; tem ouvidos e não ouvem, pois não há lento de vida em sua boca." Esses versos. Queridas, o que que o Salmo está nos mostrando aqui de forma bem simples e rápida aqui para a gente refletir que os ídolos de todos os locais de todas as nações aquele não fez uh, uma especificidade ele está falando aqui de forma geral os ídolos das nações são prata e ouro então já está definido quais são os ídolos são prata e ouro obra das mãos dos homens então olha de onde vêm os ídolos das obras das mãos dos homens. Quem produz os ídolos? Somos nós. E aí a gente já comentou sobre isso, que a idolatria, os ídolos vêm daquilo que está aqui dentro, está dentro do nosso coração sendo gestado, e então a gente coloca isso para fora de uma forma física representada e assim a gente passa a adorar. Então, o que são os ídolos? Aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente crê, aquilo que a gente defende de uma forma estereotipada, de uma forma solidificada ali representada, pode ser físico ou não físico. Pensando nisso, o que é o sucesso? O sucesso como que ele se materializa? Não são nas conquistas, não são nos, nos bens. Então, aí a gente já começa a florear o que que é o sucesso, como que você pode ou não estar errando ou idolatrando o sucesso na sua vida e aí eu estou falando aqui de diversas áreas, não feche a mente somente para a área profissional, abra sua mente pensando em todas as áreas da sua vida, relacionamento, família, é, trabalho, casa, tudo, tudo que envolve a sua vida. Será que há um ídolo no seu coração gestado, um ídolo que tem a ver com ah, o sucesso? Antes de avançar, interessante nós pensarmos que o homem foi criado para adorar, como nós já falamos aqui anteriormente, e dentro dessa dessa perspectiva de criação, Deus fez tudo bom. Deus fez tudo para que fosse bom. E aí a gente olhando para a criação e pensando no sucesso, pensando naquilo que Deus fez para que fosse bom, o sucesso é para ele deve ser bom. Então na perspectiva da criação, como que as coisas foram feitas, né? Pensando no sucesso. Deus criou para que nós tivéssemos segurança. E olhando lá para o Éden, lá no início, quando Deus coloca um homem lá dentro do Éden, cria a mulher lá dentro, eles estavam dentro daquele jardim chamado Éden, que era um local de prazer. Éden é exatamente essa menção, local de prazer. Então Deus coloca ali o ser humano para que ele viva ali em segurança. Estava seguro dos perigos da vida. Deus deu segurança a eles ali dentro daquilo que Deus projetou. Só que vem a queda. E com a queda, o que que veio? Se uma vez o homem tinha segurança, o contrato de segurança é o que, irmãs? Insegurança. A aula hoje é participativa, tá? Por favor, vou precisar muito da ajuda de vocês. Se for um monólogo aqui, eu estou perdido. É, então veio a insegurança. Qual é o resultado do pecado? A insegurança do homem. Insegurança como? Veremos um pouquinho mais detalhado. Só que também a história não para aí. Glória a Deus por isso. Vem a redenção. E aí como é que a gente olha para a redenção? Uma vez que a gente tem insegurança, o que que vem então como o aspecto da redenção? É a segurança em Cristo agora. Não é mais um local que Deus definiu como um local seguro, mas é em uma pessoa, é no próprio Deus. Então a nossa segurança hoje está em Cristo. Deus também criou aquele local para que fosse um local de estabilidade, em que tudo estava ali à disposição, não havia instabilidade. Pronto, já falei o resultado da queda. É a instabilidade. E aí a gente tem instabilidade emocional instabilidade. É, financeira e as demais. Então a nossa estabilidade também é em Cristo. E em terceiro, poderia devolver, é, desenvolver muita coisa aqui, mas deixei aqui somente três. O terceiro seria o prazer. Deus criou um local em que o ser humano pudesse desfrutar do prazer. Ele pudesse gozar dos benefícios de estar na presença de Deus. E com a consequência da queda. Contrário ao prazer, veio o sofrimento. Não é desse prazer, não, é sofrimento. O sofrimento veio e tomou conta de Adão e Eva. Sofrimento, eles tiveram medo, eles ficaram inseguros, eles tiveram que ali pegar folhas para construir roupa. E com tudo isso, eles sofreram, sabendo que a consequência do pecado, consequência do ato deles, Estava sobre a vida deles. E então, agora, diante da redenção, qual é o resultado disso? É o contentamento. Veja que nada disso mudou. Nenhuma das coisas das, da consequência mudou. Nós passamos ainda por inseguranças, por instabilidade e por sofrimentos. Mas agora nós temos um respaldo. Nós temos em quem sermos cuidados? Em Cristo. Na segurança, Deus fez tudo bom, tudo tranquilo ali para que eles pudessem viver da melhor forma possível. O homem e a mulher ali passeando entre os animais, sem correr nenhum risco, passeando. E eu fico imaginando, eu gosto de imaginar essas coisas, não sei vocês, mas imagina Adão e Eva ali passeando entre leões e leoas, tranquilamente. Talvez tendo como estimação brincando. Eu imagino essa cena. Eu não sei vocês. Como a Bíblia não descreve cenas ali, não é o propósito dela, então eu coloco na minha mente. Mas não estou dizendo que são verdades. Verdades é o que está na Bíblia. Mas é certo que não havia medos. Não havia insegurança. E aí, com a estabilidade, a mesma coisa. A relação que eles tinham. É de que tudo estava sendo provido para eles, nada faltava para eles, havia todo um jardim que eles podiam desfrutar e comer tranquilamente e à vontade. Não tinha aquela preocupação de chegar no final do dia e agora, o que eu vou preparar para amanhã? Nossa, eu já tem um almoço de amanhã, tem que ver qual é a carne e tal. Não sei, sabe essa preocupação que você tem hoje? Com já o dia de amanhã, o café da manhã, o almoço e a janta para os meninos e para o marido, essas coisas todas. Não havia isso. Era estável. Tava tudo garantido. Não tinha preocupações. Que sonho, hein, irmãs. Que sonho. Não xinga a Eva, não, viu? Isso é feio. Prazer. Olha, eles desfrutavam de tudo aquilo, tudo era bom. Tudo era bom, não havia não havia espinhos, não havia abrolhos. Tudo era bom, eles desfrutavam com muito prazer de tudo aquilo. Eu esqueci que eu tenho que ficar mais parado. O câmera já está me olhando ali. E aí diante dessas informações, devemos analisar o sucesso. O que é o sucesso? Bom. Nós estamos diante da nossa vida. Pensa você na sua vida. Pensa naquilo que você construiu, tem construído, no que você tem vivido. E aí eu quero fazer algumas perguntas. Aí eu estou passando aqui e esqueci de passar para vocês. É que são dois controles hoje. Então, o que é o sucesso? Eu queria a ajuda de vocês. Hoje é a aula participativa. Por favor. O que é o sucesso? Digam aí, por favor. O que você imagina? O que é o sucesso? Reconhecimento. Eu vi aí atrás. Não entendi. Satisfação no que faz. Reconhecimento, satisfação no que faz. O que mais? Alguém chuta? Realização de objetivo alcançado. Eu queria anotar essas respostas de vocês. Elas serão importantes. Mas isso é bom, porque reflete o que a gente pensa mesmo. Então vamos piorar um pouco mais. O que motiva o sucesso? Qual a motivação para o sucesso? Agora é mais profundo. São vários, eu quero um só. É o estímulo, é a busca. Mas aí? Meta, desejo. Exato, vamos. E aí, desejo ficar rico. É bom ou ruim? É bom. Tem o seu valor ó oh, tem um porre ah, calma aí não vai para conclusão da minha aula não calma então vamos logo o que importa para a gente é pecado ou não não depende e sim as três respostas eita Legal, nós vamos chegar ao que está por detrás dessas coisas. É o nosso objetivo dessa aula. O objetivo dessa aula é chegar por detrás dessas coisas e identificar. E aí nós vamos caminhar juntos. Irmãs, é um assunto muito complexo. Eu ouvi uns três podcasts para poder tratar desse assunto, podcasts não cristãos. Um professor meu lá da, do seminário, Ó oh, irmão, eu vou andar, eu não, não consigo ficar parado, viu? Então você mexe a câmera aí. É... Lá no seminário deu essa instrução para a gente, falou: olha, a gente escuta, a gente lê, tanta coisa, a teologia, isso é bom e, e deve fazer isso mesmo. Mas vamos entender o que, é que as pessoas estão pensando. Então vamos ouvir com maturidade, com cuidado, aquilo que o mundo está pensando. E aí eu comecei a ouvir alguns podcasts não cristãos e foi muito bom. E o que me impressionou é que o ser humano, irmãos, tem a capacidade de entender o complexo, como que o pecado tem afetado a vida deles. Eles só não conseguem apontar a solução, mas como o pecado mexe com a vida deles, eles conseguem entender isso e refletem muito sobre isso. Eu achei muito interessante. Sucesso contemporâneo. Gente. Eu vou assumir para vocês. Eu já tinha assumido na primeira aula que eu dei aqui, o meu o ídolo, que eu tinha um deles, era a questão dos filmes. Né? Filme, série, eu gosto, gosto até hoje, mas eu tô tomando mais cuidado. E aí, o que, que eu fiz? Falei, ah, eu vou usar os filmes para um benefício, para me ajudar nas aulas, inclusive. E aí, olha essa moça aí. Criada por inteligência artificial. Tá? Ela não existe, não. É... Eu assisti o filme da Barbie. Ixi, tanto de cara feia agora. Eu assisti o filme da Barbie para poder dar essa aula para vocês. Para entender o que, que as pessoas estão pensando sobre sucesso. E que exemplo bom. Não estou falando, estou motivando vocês irem para assistir o filme, não. Mas que exemplo bom para entender como que funciona isso na nossa sociedade, qual o impacto disso na nossa sociedade, como isso tem refletido na nossa sociedade, e como isso tem refletido dentro da igreja. A que nível isso chegou? E aí eu fiz esse esforço, junto com minha esposa, assistimos Barbie. Eu não vou fazer, não vou falar aqui do filme. meu objetivo não é falar do filme, não é meu gosto. É... Não é a minha predileção de filme, então, para mim, foi é, interessante analisar teologicamente o filme. Mas aí eu tirei algumas coisas interessantes, mas eu queria perguntar para vocês. Pensando no sucesso contemporâneo, de hoje em dia, para vocês, o que, o que é uma mulher de sucesso? Olhe para você, para o seu coração, e pergunte-se agora: o que é uma mulher de sucesso? E me ajude a responder. Eu já respondi. Eu tenho quatro respostas aqui. Eu acho que vai ficar dentro daquilo que vocês vão falar. E eu queria ouvir de vocês primeiro. O que é uma mulher de sucesso? Pode falar, irmão. Segui o propósito dela e o coração dela. Pode falar também. Boa. Mas Espera aí rapidinho. Pode falar.

Mas calma aí, não, calma, espera. Não avança, não. É, Calma, é. Eu sei. Mas tá bom, continue assim, não tem problema, não. Vai ter microfone, é? Mas alguma contribuição? Só levantar a mão que o microfone chega. A mulher que dá conta de tudo. Tá, vamos lá. Deixa eu ver se eu consegui resumir as respostas de vocês aqui. Olha, eu de novo passando aqui, achando que é lá. A mulher independente. Hoje, o sucesso contemporâneo para a mulher, a mulher de sucesso é a mulher independente. Eu ouvi a resposta aí, tem a ver. A mulher que consegue seus bens, consegue é, viver por conta, conta própria, não precisa dos outros, consegue se manter sozinha. E quantas vezes você não ouviu essa instrução ou você não deu essa instrução? Segundo, realizada profissionalmente nós ouvimos essa resposta aí a mulher é que é aquilo que ela deseja ser quer ser astronauta quer ser médica isso tem a ver com a Barbie viu o filme da Barbie quer ser o que ela quer ser e ela vai atingir aquele objetivo eu não ainda tô, não estou fazendo análise ainda contribui para a sociedade uma mulher de sucesso é aquela que contribui para a sociedade, torna a sociedade melhor. Ela desafia a sociedade, ela traz algo novo para a sociedade. Isso eu estou vendo sorrisos. E autenticidade e felicidade pessoal. É a mulher que é feliz. Ela sabe lidar com ela mesma. Ela é feliz com ela mesma. Ela é feliz com aquilo que ela conquistou e com o que ela é. Estou errado nessas definições? Que bom que não, porque isso aí tudo eu tirei dos podcasts que eu estava ouvindo. Então, isso aqui reflete o pensamento da sociedade contemporânea, como um todo: a independência, a realização, a contribuição para a sociedade, a autenticidade e felicidade. E, analisando a mensagem do filme lá da Barbie, quem não assistiu vai ouvir agora. Eu não tem não como privar, porque senão eu não vou conseguir dar aula. Mas, oi? É, já vou poupar algumas pessoas aí. Então, assim, o início do filme: as menininhas brincando com as bonecas, como se fossem neném, como se fossem mães né? da, da, das bonecas e tal. E aí o enredo ali vai contando essa história, que antigamente era assim. As bonecas eram bebês que as meninas deveriam de cuidar, deveriam de fazer comida. Tinha lá os e tal. Você está lembrando aí, né, de seus brinquedos? E tinha lá o armário, a casinha das bonecas e tal. E ela cuidava, ela era a dona de casa e era a mãe. Só que aí veio a Barbie e aí as meninas começam a quebrar essas bonecas e tal lá no fim, e tal. E Vem a Barbie, aquela mulher independente, feliz, que ela vai ser o que ela quiser. Ela não vai ser mãe, ela não vai ser dona de casa, ela vai ser policial, ela vai ser gari, mas ela vai ser o que ela quiser, que ela achar melhor. E isso reflete exatamente o que a nossa sociedade está comunicando. Isso reflete exatamente o que acontece muitas vezes aqui dentro. A gente não pode fugir dessa realidade e pensar que é só lá fora. Pense aí no seu coração. Traz para a sua vida. Quais são os conselhos que você talvez está dando para uma jovem, ou que você ouviu e tomou como verdade? Ou dando conselhos para uma criança? Pensando nisso... Ah, eu tenho... Não, um comentário. Interessante perceber o quem. Lembra do quem? O boneco inventaram né um homem lá no mundo da Barbie tinha, tem que ter um homem né mas não é o um homem que vai liderar é um homem que vai ser liderado e aí de repente ele assume o controle ele foge lá do mundo da Barbie tal aí ele vê como que a, a sociedade masculina e que o homem toma conta de tudo subjuga a mulher e tal aí ele volta lá para o mundo da Barbie e lá ele assume o controle e faz uma lavagem cerebral na cabeça das mulheres que elas se tornam submissas. E aí elas começam a se tornar submissas, e isso é um impacto para a Barbie, e ela fica chocada com aquilo, e aí ela se junta lá com outras para tomar de novo a liderança do mundo da Barbie. Aí eu, eu achei que o propósito do filme valeu. Se é para contar a realidade, contou. Se é para contar o que está acontecendo, contou. Então, sim, por um lado, um filme bom para a gente perceber o que está acontecendo, entender qual é a mensagem que o filme queria transmitir. Então, é interessante. Por outro, é desafiador pensar o que está acontecendo. É desafiador pensar como que as coisas estão acontecendo dentro da igreja, como essa mentalidade está tomando conta das nossas irmãs, das nossas jovens, das adolescentes. E parem para perceber se talvez você não está envolvida com isso também. Eu estou dizendo que a mulher tem que ser dependente financeiramente, que ela. Deve pedir dinheiro ao marido. Não falei isso em momento nenhum. Na verdade, eu nem entrei nessa parte ainda. Mas talvez você esteja tá pensando isso daí. Talvez é porque começa a confrontar com o seu pecado. Talvez tenha coisas aí já mexendo e coisas que você não gosta. A gente vai entrar num assunto que talvez você não quer que mexa. Eu deixa quieto esse negócio aqui porque eu penso que é assim. Mas a palavra de Deus. Ela não deixa, ela não alivia nada dentro do nosso coração. Para mim foi confrontador estudar esse tema. Para mim foi confrontador ouvir os podcasts e ouvir a realidade do mundo e como o homem tem desgarrado daquilo que Deus mandou ele fazer. E como a mulher também tem pervertido aquilo que Deus mandou que ela fizesse. E o porquê que a nossa sociedade está tão bagunçada sem referencial. Irmãs, glória a Deus, que estamos aqui nessa manhã tratando esse assunto, trazendo um referencial bíblico para a nossa vida. Eu preparei essa aula para vocês, mas ela serve para mim também. Então, que Deus nos ajude a confrontar esses pecados confrontar pecados que estão arraigados aí dentro, que talvez você já ache que faz parte da sua natureza, faz parte de quem você é, do que você pensa. Bom, como eu quero ouvir mais vocês, alguém tem alguma coisa para falar a respeito disso? Não é para dar solução ainda, calma. Vamos chegar na solução. A gente está apontando só o problema. Pode falar e depois a sua. É, uma vez, eu acho que até a Eliane vai lembrar. A gente não... não é, numa classe de casais uma vez né é... eu reclamei assim que eu casei eu reclamei assim nossa meu marido deixa a toalha em cima da cama e aí na, na no culto assim até o Gustavo falou assim por que você não tira e eu fiquei indignada com aquilo depois eu fiquei por que que eu tenho que tirar se foi ele que deixou e hoje lembro disso e eu vejo tanto que a gente desde pequenininha tem sido moldada para ir contra os princípios bíblicos. Que realmente, se você parar para pensar, por que que eu não poderia ter feito aquilo? Por quê? Porque eu, eu tô sempre aprendendo, ouvindo que a, o homem ele tem que fazer o que é dele. Eu não tenho obrigação de fazer o que é dele. Assim como eu, depois eu fiquei pensando, por exemplo, trocar um gás. Eu não troco um gás. Eu poderia, mas quem troca é o meu marido. Meu pneu do meu carro fura na rua. Eu, eu posso trocar. Posso. Mas eu ligo para ele, vim lá de não sei aonde para ele vir trocar. Então assim. Hoje a gente aprende que a mulher ela tem que ser independente e tudo, só que a gente só quer ser independente naquilo que nos agrada, naquilo que faz parte do outro. A gente quer que o marido venha fazer, né? E não é dessa forma. A mulher tem o seu papel e o homem tem o papel dele. E a gente tem que cada um desempenhar o seu papel dentro da família, né? Não é só ser independente. Hoje eu não quero ser independente. Eu quero ser dependente do meu marido. Hoje eu aprendi isso, mas assim. Precisei ouvir muito, né? Então assim. É assim. Que eu queria dizer. Antes da sua comentar, é, nesse filme, irmãos, ficou tão claro e nos comentários, tão claro exatamente o que a irmã falou: a questão da independência, da individualidade. O que importa sou eu. Eu quero ser o que eu quero ser. E aí, tá fácil para a gente já identificar um pecado aí. Então Está muito forte isso na nossa sociedade, não só para a mulher, para o homem também, para as crianças também, que já estão crescendo com essa mentalidade e com essa influência. Veja, dá uma olhada aí no seu coração. Será que você tem lutado para você conseguir o que você quer, para que você desenvolva aquilo que você é? Ou você está tentando se moldar aquilo que a palavra de Deus mandou que você seja Lá, é, o que eu percebo é que, dentro da sua pergunta, por mais que as mulheres alcancem seus objetivos, ou sejam mulheres de sucesso, ouvindo inclusive algumas dessas mulheres, o que é que a gente descobre? Que a infelicidade, por incrível que pareça, está escondida por detrás de uma mulher de sucesso nos nossos dias. E digo isso porque estudando sobre as mulheres executivas, é tudo que uma mulher gostaria de ser no nosso contexto. Imagina uma executiva, né? ter todo o poder, dominar entre aspas os homens, é bem o que a Barbie nos, nos apresenta. E ouvindo-as, eu fiquei impactada com as respostas daquelas mulheres. Umas três delas diziam o seguinte: que tudo que elas queriam era estar em casa. Cuidando de seus filhos e do seu marido. Gente, eu disse, oh Deus, que coisa boa, que referência legal, porque nós não fugimos daquilo que a palavra de Deus nos chamou e como Deus nos fez para sermos essas mulheres auxiliadoras, não que não sejamos né, mulheres de sucesso também nas com as nossas profissões, mas o que está latente aí é a nossa dependência do outro e o nosso papel enquanto mulher. Então, isso para mim foi, claro, se eu já pensava assim, só reforçou o que eu sempre gostei de aprender com a palavra de Deus. Mas é muito interessante ver que o que está por detrás das mulheres de sucesso dos nossos dias são mulheres infelizes, na sua essência feminina. Não é? Sim. Obrigada. Obrigado. Vamos para um momento um aconselhamento. O que está por detrás da busca pelo sucesso? Aqui começa agora uma sessão de aconselhamento. Eu vou ser o aconselhando, vocês, as conselheiras. O que está por detrás da busca pelo sucesso? Imagine que na conversa, eu estava conversando com vocês, vocês perceberam que eu estou lutando com todas as minhas forças, com tudo que eu tenho, para alcançar o sucesso. Cegamente, em qualquer área da vida. Você percebeu isso? Que é sucesso. Eu estou atrás do sucesso na vida. Eu quero ser um, um homem de sucesso. Tinha que ser uma mulher falando, né? Mas se contente Vamos lá. O que está por detrás dessa busca? Como que vocês apontariam para mim? Quais são os pecados que estão por detrás disso?

Guarda aí. Guarda. Diga, Grace. Eu acredito que existe várias raízes que a gente poderia analisar, né? Mas uma das questões que eu vejo tantas vezes é a busca pela aprovação de homens. A aprovação é, de homens. Ao invés da aprovação do senhor. Né? Estamos cavando. Tá bom, Alguém tinha levantado a mão aqui também, eu vi. Desistiu? Mais alguém? Por favor, tô ali, ó, lá. Deus é bom. Eu outro dia estava comentando, a gente tem a reunião dos pastores, né? E aí o pastor já me convidou para fazer parte e tal, é, e a gente tá conversando sobre essa questão de quebrar alguns paradigmas, sair da nossa zona de conforto, né? Então da aula para as crianças foi sair da zona de conforto, falar diferente, mexer mais, brincar mais, tal. E agora para as mulheres, Deus me livre, está sendo difícil mais. Mas é bom, a gente sai da zona de conforto, vai lá, irmã. É, então é, o que eu quero falar é o seguinte: quando eu era jovem então é o que se falava na sociedade é que a mulher na minha época assim antes da minha geração era aquelas mulheres né, que ficavam mais em casa os mais, só os, os homens que trabalhavam e assim na minha geração a gente era instruída a que a estudar a conseguir um bom emprego né essas coisas que que, que a gente que que a minha no caso na minha época se dizia que seria um sucesso, né? A mulher poder trabalhar, ganhar o seu, é, né? ter o seu provento, não ficar dependendo de homens, era isso que a gente escutava, sempre. Sim, sim. Tá Oi? Sim, sim. Chegou agora essa, a consequência disso tudo, né? É... Olha, tá tudo certo. Respostas corretíssimas. Juntando todas essas informações, que é o trabalho que geralmente a gente tenta fazer no aconselhamento, é juntar, pegar todas essas informações. Veja, são várias raízes, são vários pecados, que você junta e fala: tá. Então a gente tem que tratar um por um, todos eles? Sim. Mas será que dá para aprofundar mais e achar um? que motiva todos esses. Lembra da árvore que a Ana falou aqui, logo na primeira aula que ela deu, e ela mostrou desenhando a árvore lá com muitas raízes, né? Só que a gente chega num ponto que a gente deve considerar, que é o pecado que está dominando todos os outros, que leva a desemboca todos os outros, sabe aquela frase que um abismo puxa outro abismo? Exatamente. A gente tem que analisar e achar qual é o pecado que está regendo todos os outros? E aí, o mais interessante foi o que eu falei para vocês aqui um pouco atrás. As pessoas no mundo identificaram isso. E eu fiquei impressionado na, na conversa ali, enquanto estava acontecendo, eu ouvindo e tal. Aí me veio, né? Falei, poxa, é esse pecado? E eu não tinha percebido. E aí passou mais uns 20 minutos de conversa. Aí, na conclusão, uma delas falou: olha, eu acho. Que o medo tem provocado todos esses pecados, tudo isso. E aí eu vou destrinchar aqui: que, é, que medo é esse? Medo de ficar sozinha, medo de não ter condições de se bancar, talvez porque teve uma infância difícil e passou necessidade. E o medo de passar por tudo isso novamente gera uma busca ansiosa por ter sucesso, ter dinheiro, ter uma carreira. O medo de ficar sozinha na vida, de não conseguir casar, e aí buscar uma beleza que nunca consegue chegar ao um nível de satisfatória, é sempre buscando mais e mais, para que seja uma mulher de sucesso. Uma mãe que. Talvez foi rejeitada na infância ou que os pais não deram muita atenção. E aí tem o um medo de reverberar o mesmo sentimento nos filhos. E aí começa a buscar, dando tudo de melhor para os filhos. Vejam como que o medo tem dominado a nossa sociedade. Como que o medo tem dominado os corações e refletido em outras coisas que às vezes a gente não percebe. Então o que a gente precisa tratar? O medo. Lembra? Lá do Jardim do Éden, com a queda, o que aconteceu? A insegurança, a instabilidade, o medo, tudo isso tomou conta do coração. Então a gente precisa tratar o mais profundo. E aí de lá a gente vem tratando os outros, tirando as outras raízes, tirando aquilo que está ali em volta. E como tratar esse medo? A resposta está na palavra de Deus: não pode ter outra. Para conselheiras, a resposta não está na nossa sabedoria, não está naquilo que a gente acha ou entende da vida. Está na palavra de Deus, porque o nosso coração ele é enganoso. Se a gente for pelo aquilo que a gente acha, a gente erra. E isso é interessante, porque né, nos aconselhamentos, às vezes a gente está ali sentado ouvindo, e a pessoa está contando o drama da vida, aí vem aquela vontade assim, nossa, eu sei a solução para ela. Não, mas não posso falar, isso aqui não posso, porque isso aqui é o que eu acho, é o que eu penso. Embora eu acho que vai dar certo, mas não vou falar. Aí a gente olha para a palavra de Deus e a gente é confrontado juntos. Então vamos olhar para a palavra de Deus e entender melhor como enfrentar esses medos. Peço aí para vocês abrirem. Josué, capítulo 1, verso 8, salmo 1, 1 a 3, provérbio 16, 3. Jeremias 29,11 e Mateus 6,33. 6, e aí podem ir abrindo aí. Quem for achando, levanta a mão que o microfone vai chegar aí. Ó, oh, já tem uma ali? Josué 1,8. Não cesses de falar desse livro, da lei. Antes, medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer segundo tudo quanto nele está escrito. Então farás prosperar o teu caminho e serás bem-sucedido. Olha aí. Então, o grande segredo de ser bem-sucedido é o que? É guardar a palavra de Deus. Ter ela como lembrança no nosso coração ela como o guia da nossa vida. É a primeira coisa, a gente entender a importância da palavra de Deus. Se a gente for trabalhar nesse em cima desse pecado, a, com aquilo que a gente pensa, com o que a gente acha, nós vamos falhar. Porque a solução encontrada lá no filme da Barbie foi o quem tomar conta lá da cidade para ver se melhorava o negócio. Só que deu BO de novo, deu tudo ruim. E aí o que que qual foi a, a solução Proposta ali, ah, a Barbie vai tomar conta do negócio de novo e os negócios vão melhorar. Só que quebrou do mesmo jeito que já estava antes. Não mudou nada. A solução, quando está no homem, ela é falha. Mas a solução em Deus, na palavra de Deus, ela é segura para o nosso coração. E ele afirmou que nós teremos sucesso. Nós seremos bem sucedidos na palavra de Deus. Então, se você tem falhado, se você tem falhado. A missão de ser mulher, de ser mãe, de ser dona de casa, busque na palavra de Deus orientação para a sua vida. Porque você vai ter mais contentamento, vai ter mais alegria, vai ter mais prazer. Tudo aquilo que Deus fez para que fosse bom vai ser resgatado na sua alma. E as coisas vão se tornando mais fáceis. Embora as dificuldades permaneçam. Próximo texto, Salmo 1, 1 a 3. Quem achou, levanta a mão aí. Olha oh, no canto lá, Aqui. bem. Aqui. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes o seu prazer está na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente de águas que no devido tempo dá o seu fruto e cujas folhagens não murcha e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Olha que maravilha! E aqui o homem não é especificamente o sexo masculino, aqui é abrangente, é para nós, é para todos nós que estamos aqui nessa manhã. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios. Os nossos conselhos são quebrados, não serve para nada. Para de dar conselho para os outros que você acha que são conselhos bons, que foram adquiridos com a sabedoria humana. Eles não são bons, eles são quebrados. Dê conselho bíblico para você primeiro, e depois para o próximo. E olha, ele é como a árvore plantada junto à corrente de águas. Sabe o que é? Aquela árvore perto ali da, do rio, que nunca cessa de receber alimento. É voltar a mente lá para o Éden. É saber que você vai dormir e amanhã toda a provisão já está garantida, você não precisa fazer nada. Deus está suprindo todas as necessidades do seu coração. O medo vai embora. Medo de quê? De não dar certo, de não conseguir? É Deus que tem você nas suas mãos e Ele está controlando a sua vida. É assim que a palavra de Deus vai nos direcionando, nos carregando. E vai acalmando o nosso coração. E o sucesso está no próprio Deus. A glória dele. Provérbios 16, 3. Quem achou? Olha lá atrás. Glória a Deus. Isso mesmo. Confia no Senhor. Olha como que a gente vai trabalhando o medo específico. É confiar. E confiar. Sabe aquele exercício? Geralmente quem faz esse exercício é coaching, né? Daqui a pouco vocês vão estar assim, Nossa, Orlando tá vendo só esse treinos. Mas, mas, o exercício que a pessoa vai se joga assim para trás até alguém segurar atrás, e aí exige um grau de confiança muito grande para você se jogar para trás, pensando que alguém vai te segurar. E se não segurar, fica aquele medo, né? É isso. Confia no Senhor, se joga. Porque Ele já está cuidando de você. Não é que Ele vai te segurar, não. Ele já está te segurando. Antes da sua formação, Deus já te conhecia. Antes de você ter forma, Deus já tinha determinado tudo sobre a sua vida. A vida que você leva hoje, Deus já havia determinado. Então, tenha consciência disso. Confia no Senhor. Ele é o Deus Todo-Poderoso. Ele é o Deus Criador dos céus e da terra. Ele é o Deus do, do, da prata e do ouro. Lembra? Quais são os ídolos das nações? Prata e ouro. Mas Deus que é o dono dessas coisas. Então, confia no Senhor Deus e tira essas ansiedades do coração, tira esse medo. Eu sei que não é fácil, mas é pela palavra de Deus que a gente vai moldando a nossa vida. É só hoje? É só que agora lendo esses textos? Não, vai estar lá disponível, você pode pegar. Amanhã você lê de novo. Terça-feira, lê de novo. Quarta, lê de novo. Porque o medo vai bater a porta, é constantemente, ele vai estar lá batendo a porta do seu coração, querendo entrar. Ou, para arrancar ele, vai ser difícil. Sabe aquela planta que está com as raízes bem profundas? O sabe mais, né? E para você arrancar ali, dá trabalho. Você vai puxando, não, vai. não é de uma vez que você puxa e sai. Você vai puxando, vai saindo um pouquinho, você vai empreendendo mais força, mais força, até que. De repente, solta. Próximo texto, Jeremias 29, 11. Quem achou? Eu é que ah, tá sei lá. que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o bem que desejais. Eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor. Ah, que privilégio. E esse Senhor. Se você olhar no texto, são ele é todo com letras maiúsculas, denotando que é o nome de, de Deus, Yahvé. É o Deus Criador, é o Deus Todo-Poderoso. É Ele quem sabe os pensamentos que tem sobre nós. É o Deus Criador dos céus e da terra. Deus não é aquele Deus que criou o mundo e largou as coisas. Não, Ele tem cuidado da nossa vida, cuidado da, do nosso ser, da nossa alma. Se os pecados da infância afetaram o seu coração, saiba que Deus pode curar a sua alma. Deus pode curar o seu coração. Mas é através da palavra de Deus, irmãs. Não tem outra forma. Quem trata de alma é Deus. Foi Ele quem criou. Quem trata dos pensamentos é o próprio Deus. Foi Ele quem criou. Essas coisas estão intrínsecas na nossa vida. E às vezes a gente acha que com um remédio resolveu o negócio. Às vezes precisa de um remédio para ajudar. Mas o que vai resolver a causa, o que vai achar o problema e o que vai tratar esse problema é a palavra de Deus, é o próprio Deus. E a gente precisa refletir nisso. E a gente precisa buscar. Mateus 6:33. Buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Orlando, e deixa eu já me dar em outro que Ai, eu pensei caramba, cadê aqui. Você? Eu estou aqui. Ah, lá. É que eu estou tossindo demais, estou aqui atrás. É outro que eu lembrei também, Salmo 127, 1 e 2. É, Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde e comer o pão que penosamente granjeastes. E este aqui, né, isso ecoar na nossa mente é aos seus amados ele o dá enquanto dorme Glória a Deus. Conselheiro não aguenta ficar calado, né? Benção, obrigado, viu, Ana. Mas pensar nisso, irmãs buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e a sua justiça. E todas essas coisas serão acrescentadas. Eu não botei uma figura aí de uma família junta, reunida aí por acaso. Estou acabando, tá? Está quase chegando no final. É... Isso representa uma mulher de sucesso? Pode ser que represente, pode ser que não. Tem pessoas que estão vivendo essa cena. No Instagram. Nas redes sociais. Estão aí postando essa cena. Mas em casa estão quebrados. Mas em casa está querendo o divórcio. Mas em casa não aguenta ver o parceiro. Em casa quer matar os meninos. Já não está aguentando mais. O negócio está doído, está sofrido. Mas diante das telas, está lindo e perfeito. E um dos podcasts que eu ouvi falava sobre isso, sabe? Como que às vezes a gente busca aquilo que a gente está enxergando na vida dos outros, que nem é a realidade, é a aparência. Mas Deus diz: buscar em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. E aqui, não é simplesmente de um casamento que vai ser acrescentado, de uma conta bancária que vai ser acrescentado porque às vezes Deus não tem nada disso para você. Às vezes é para viver na pobreza mesmo, na dificuldade. Mas buscando primeiro o reino de Deus e a sua justiça, nós vamos entender qual é o propósito de Deus para a nossa vida. E tudo isso vai ser mais fácil. Tudo isso se torna prazeroso. Ainda que não desfrute dos bens desse mundo, mas a nossa perspectiva não é para esse mundo. Aqui nós somos passageiros, vivemos dentro de uma missão. Somos todos missionários. Estamos aqui de passagem. Estamos aqui para refletir a glória de Deus para o mundo. Não é para só usufruir das coisas desse mundo. Deus, ainda por sua graça e bondade, deixa algumas coisas para a gente fazer deixa comidas para a gente experimentar, para fazer, amigos. Deus é tão bom. Olha, eu ia terminar pontualmente, mas agora você me atrasou. Eu vim com o Paulo Germano, dentro do carro, e ele fala, ele tem grandes sonhos ainda, né? Eu vou ser um jogador, um goleiro, eu vou ser não sei o quê. Eu falei, oh meu filho, vai morar longe de mamãe? Ele, oh, é mãe. E Bia também quer fazer ita. Agora a Bia tá fazendo faculdade, vai fazer faculdade, né? E ela está querendo prestar para o ita e tal. Mãe, você não quer que a gente realize os meus sonhos? E, e eu vinha pensando isso há muito tempo, que eu falei assim, Paulo Germano, para mim hoje, eu tenho trabalhado no meu coração o seguinte: você pode trabalhar no McDonald's. Se você glorificar a Deus lá no McDonald's e você tiver certeza da tua salvação, que você que, que você crê em Deus e que, que não te prejudique. Que você a sua relação com Deus, que você tem a sua certeza da salvação, não me importa. Então, é, é, hoje tem sido um desafio para mim ver assim, meus filhos querendo fazer. Mas eu sempre tenho orado e falado assim: Senhor, se for para ele ser um jogador de futebol, mas perder a vida eterna, frustra. Tem sido a minha oração. Falei, mesmo que ele sofra, hoje aqui na terra não tem importância, porque ele vai estar garantindo algo maior, que é a vida eterna. E hoje eu tenho pensado muito nisso. Hoje no meu trabalho, quem me conhece, né, as da antiga, sabe que eu sou um pouquinho assim, né? Beligerante, né? Gosto de falar. Eu costumo até brincar que de câncer eu não morro, porque eu sempre falo o que eu penso. Mas hoje eu tenho falado assim, gente, eu tenho usado. Assim, as pessoas que estão na, do meu lado estão vendo Cristo na, na minha vida, no meu trabalho. E hoje eu, eu tenho procurado, assim, gente, glorificar a Deus no meu trabalho também. Tem sido assim, um desafio, porque às vezes eu tenho ficado calada quando eu quero falar, mas eu tenho orado e falado assim, não, Senhor, segura minha língua, me torna diferente, porque eu acho que é isso. Eu acho que você pode ser é, uma mulher bem-sucedida, por exemplo até mesmo nessas coisas que o mundo fala, por exemplo, eu tenho meu emprego, eu tenho meu dinheiro, as pessoas, ah, você pode ter isso, mas você tem que ter o principal, que é você ter a primeira sua vida para Cristo, né? Eu tava, a gente estava conversando hoje eu e Cláudio falando do, do, do de e né? E do exemplo, mas eu falei Cláudio, mas presta, presta atenção antes de você olhar, ah, meus filhos estão fortes, também tem que olhar e eu, o meu. Porque a Bíblia fala que primeiro a gente tem que olhar para a gente. Então, esse tem sido o meu propósito. Para eu falar para os meus filhos, eu ter, eu ter, hoje o meu conselho tem sido esse. Vai te afastar de Deus? Então, eu oro para Deus frustrar. A minha único motivo para Deus frustrar não é porque vai morar longe de mim. É se for motivo para te afastar de Deus, para você perder a sua vida eterna. Perder não, porque ninguém perde, né? Mas assim, para te afastar de Deus, que Deus fruste. Obrigado. Obrigado por abrir o coração e compartilhar com a gente. E acho que o objetivo está sendo alcançado. Mais é, uma. Atrasação um pouquinho, mas eu acho que é pertinente. É, por experiência própria, eu acho que muitas mulheres aqui já deve ter vivenciado isso. Seja a mulher que trabalha fora ou a mulher que trabalha só em casa, é, é muito importante é, é, esse estudo bíblico que nós tivemos hoje. Não só para nós mulheres. Primeiro, é tratar nós, nossa, a nossa percepção, né? Do que é o propósito de Deus na nossa vida, mas eu também acredito que é muito importante, a igreja já tem se preocupado com isso e cada vez é, é, se preocupar mais, porque essa questão do papel, não só do homem, mas também como da mulher, está no coletivo, né? tanto dos homens, quanto das mulheres, quantas crianças, dos idosos. E o que, tem, o que eu tenho como experiência própria, é que essa cultura contemporânea que você colocou aí, da mulher de sucesso, ela está impregnada no imaginário da, da comunidade cristã. É, eu passei por experiências né, de uma profissão simples, depois ficar só no lar e depois jogar alguma coisa um pouco melhor. E eu vi que, dentro da relação da igreja, isso era importante. A questão de você ser mais reconhecido, do jeito que você é tratado, sabe? da consideração que te tratam, a questão do aspecto. É, também físico da aparência, muitas vezes a pessoa que é preocupa mais com a aparência é mais valorizada. Então assim, tem uma questão do foro íntimo, a questão da mulher, dela tá com isso incutido, né, na cultura dela, tá? E ela precisa entender que não é esse o propósito de Deus na vida, mas também tá na igreja. Então assim, graças a Deus, mesmo na igreja tem o lado é, é, nos 23 anos que eu estou na igreja presbiteriana né, já aconteceu de, de eu ver essa manifestação não só comigo mas com outras mulheres eu acho que muitas pessoas têm essa experiência de às vezes porque você está em casa você é, ser considerado que você não faz nada que você não é uma pessoa bem sucedida ou então quando você tem uma profissão muito simples né e aí às vezes chegar o comentário de que ah fulana não é nada se não fosse o marido já ouvi esse nível de comentário dentro da comunidade cristã estou falando de ninguém que não viu, gente eu até fui de outras igrejas, então, assim, é, mas dentro da igreja também eu aprendi que eu, eu, eu não preciso do reconhecimento das outras pessoas porque a o meu reconhecimento vem de Cristo, é Cristo, né, que é nele que eu tenho que colocar meu contentamento, tenho que colocar minha alegria, e isso tratou muito meu coração, foi muito bom. Então, acho que assim, cada irmã que puder perceber isso, né, abrir mão desse eu, desse buscar esse reconhecimento, essa satisfação, e buscar em Cristo a satisfação, contentamento, a alegria, seguir o propósito, vai trazer muita paz ao coração, além de fazer a pessoa servir melhor a Deus. Obrigado, minha irmã. Obrigado por compartilhar e é uma verdade que a gente precisa refletir mesmo. Não levante a mão, mas quantas aqui de fato não trabalho em casa e trabalho muito, talvez. Bom, eu já cansei de ouvir isso lá em casa, né? Trabalhar em casa trabalha mais do que no trabalho e minha esposa trabalha no trabalho também, né? É... Então é menos sucesso forma nenhuma. Quando a gente tem a perspectiva errada, aí sim se torna menos sucesso. Mas o sucesso está em obedecer e fazer aquilo que a palavra de Deus nos manda fazer. Manda a mulher ser auxiliadora, manda o homem ser líder. Tá ali, ó. E eu tô sabendo que eles andam chorando lá, viu? Estão ali treinando, estão ali tentando. E a gente está aqui também buscando. Não é para ter um conflito em casa. Falar, Olha, você tem que liderar para eu ser Auxiliador. Não, os dois lados precisam estar trabalhando na palavra de Deus. Tem mais uma aqui, aí depois dela eu entro no texto para a gente encerrar, senão a gente já vai passar do horário aí. Tá. Depois do texto aí eu deixo. Eu acho esse debate bem legal e ele é amplo. E eu fico com uma questão nessa aula, porque... É, eu também não te ouvi aqui. <laughs> Eu acho que esse é um debate amplo e eu fico com uma grande questão na minha cabeça dessa aula, que é o equilíbrio, porque a gente não pode sair e para o campo e fazer uma comunidade e falar vamos viver do jeito que a gente acredita fielmente, mas é, a gente está no mundo, a gente tem que trabalhar, a gente tem que cumprir certas expectativas, a gente tem que fazer né, várias coisas e a gente tem a Bíblia. Então assim eu acho que a gente podia um dia, de repente, debater isso de maneira mais prática, como que como que a gente encontra esse equilíbrio entre não idolatrar um certo tipo de sucesso e, e também, né, ser fiel àquilo que a gente acredita, sem sem com isso sair do mundo e dar um testemunho. Essa é uma questão que ela permeia muito meu coração, assim, em várias áreas. Obrigado. Porque exatamente está na conclusão um comentário sobre isso, para a gente refletir nesse último texto, é... Provérbios 31, de 10 a 31. Eu vou ler para ser mais objetivo e fazer rápidos comentários aqui. Lembrando, irmãs, ídolo a gente não derruba agora. Não pensa que você venceu agora, não. É aos poucos mesmo. A gente vai tirando, a gente vai arrancando. As raízes são profundas, tem muita coisa. Se confunde com quem você é, inclusive, como a gente já falou aqui. Então, a pergunta aqui, o questionamento, a irmã, foi tão importante para a gente tomar cuidado com isso, não sair de um extremo para outro extremo, não sair de um lado para outro. E aí a gente, ah, então tá tudo errado? Então meu negócio é ficar em casa e não posso trabalhar? Não. Calma aí. Vamos olhar aqui para o texto, para a palavra de Deus entender o que é o correto. Provérbios 31, de 10 a 31. Mulher virtuosa, quem a achará? O seu valor muito excede é de finas joias. O coração do seu marido confia nela, e não haverá falta de ganho. Ela lhe faz bem e não mal todos os dias da sua vida. Busca lã e linho e de bom grado trabalha com as mãos. Olha o trabalho presente aí. E como, é como o um navio mercante, de longe traz o seu pão. Ah, e a mulher está trazendo sustento para casa. É ainda noite e já se levanta e dá mantimento à sua casa e a tarefa às suas servas. Ontem Suzana comentou: Quantas servas tem em casa? Várias, né? Máquinas de lavar roupa, máquinas de lavar louça. Olha que maravilha! Como que a gente vai alinhando a vida naquilo que a gente precisa fazer? Continua o texto: Examina uma propriedade e adquire, planta uma vinha com as rendas do seu trabalho. Cinge os lombos de força e fortalece os braços. Ela percebe que o seu ganho é bom. A sua lâmpada não se apaga de noite. O seu ganho é bom, não é para esbanjar, mas ele é bom. E que sentido? O texto continua. Estende as mãos ao fuso, mas aos que pegam na roca. Abre a mão ao aflito e ainda a estende ao necessitado. No tocante à é sua casa, não teme a neve, pois todos andam vestido de lã escarlate. É trabalho, é, é suprir as necessidades da casa, é cuidado, é desafio, dentro e fora. Faz para si cobertas, veste-se de linho fino e de púrpura, ainda anda bem arrumada. Seu marido é estimado entre os juízes quando se assenta com os anciãos da terra. Ela faz roupas de linho fino e vende as e dá cintas aos mercadores. É uma mulher que trabalha, que ganha sustento, que consegue. A força e a dignidade são seus vestidos, e quanto ao dia de amanhã, não tem preocupações. Não tem ansiedade no coração. Não é dominada pelos medos da vida. Fala com sabedoria, e a instrução da bondade está na sua língua. Nós já ouvimos aqui até testemunhos sobre isso. Atende ao bom andamento da sua casa e não come o pão da preguiça. Glória a Deus. Levantam-se. Seus filhos, e lhe a chama e lhe chamam de tosa, seu marido. A louva, dizendo: muitas mulheres procedem virtuosamente, mas tu a todas sobrepujas, enganosa é a graça, e vã a formosura. Mas a mulher que teme ao Senhor, essa. Essa mulher que teme ao Senhor, essa será louvada, glória a Deus. Tem aqui um manual, e talvez você esteja pensando, mas tudo é difícil, é mesmo. Para uma estrutura pecaminosa voltada para o mal, é extremamente difícil, e o que, que nós estamos fazendo aqui nessa manhã? Tentando superar esses desafios. Eu estou nessa também, porque ali conselho para mulheres, mas tem para homens também, vocês viram. Reflete nos homens também. Irmãs, que Deus nos ajude, mas contem conosco em orações, em aconselhamentos, em conversas, umas com as outras. É juntos, unidos, no corpo que Cristo formou, que nós vamos conseguir livrar desses ídolos, desses pecados. Dessas dificuldades, talvez se essa aula incomodou em seu coração, ainda tem outros questionamentos, não dá tempo aqui agora, eu vou ficar aqui mais um tempo, ou se quiser, tem meu contato, entre em contato, tem o contato da Ana, tem das outras professoras, Fabiana, da Vanessa, Marlúcia está longe, mas ela logo, logo está aí com a gente para dar outras aulas. Contem conosco, contem para a gente olhar para a palavra de Deus e buscar essa santidade a essência daquilo que Deus nos criou e nos formou para ser a olhar lá para o jardim e aí fica a propaganda ó, mulheres fora do jardim é olhar para isso olhar para essa realidade que Deus promoveu para que nós pudéssemos viver de uma forma melhor Su, você comenta e aí hora encerra pode ser quando você falou do papel dos homens que estão lá e nós aqui aprendendo eu acho isso super louvável como nossa querida, que eu também tenho meus conflitos e todos nós os temos, não é verdade? Seria bom abrir mesmo para um debate para a gente ouvir mais sobre isso. E me chamou a atenção por algum tempo atrás eu ouvindo uma mulher, ela era dona de casa, né? Felicíssima no seu papel como mãe, esposa e o esposo dela veio a perder o emprego. E ela, então, vendo a dificuldade, ela começou a estudar, estudou, estudou, e passou num concurso. Aí houve a inversão de papéis na casa dela. Em síntese, aquela mulher chorava, porque ela começou a ter problemas com o esposo, que não aceitava agora esse papel invertido. Ele estava em casa e ela no trabalho. E ela, infeliz no trabalho, porque tudo que ela queria era estar na casa dela, como ela sempre esteve, cuidando do esposo da casa e dos filhos. E eu fiquei ouvindo, puxa vida, que ela não era cristã. Detalhe, né? Então, a essência da alma feminina é uma coisa muito especial diante de Deus. E quando a gente entende quem somos nós nessa essência, onde você estiver, você será feliz. Quando você entende, ou quando eu entendo, Deus é isso, é o pecado que está roubando a minha felicidade, a minha realização de me sentir uma mulher solteira, que trabalha fora, que agora está desempregada e que está experimentando algo novo de Deus. Cara, é legal demais você viver amando e procurando conhecer mais quem é esse Deus que nos formou fêmeas, né, nessa dependência e que ele supre também quando não tem o homem do seu lado, como é um papel de muitas mulheres aqui, eu entendo, separadas ou não, solteiras ou não, que quer suprir todos esses papéis do homem. Não. Você pode estar nesse papel pela necessidade do momento, mas não significa que você está feliz e vivendo de acordo com o que Deus quer. Então a essência é essa conhecer o nosso Deus e temendo o nosso Deus, porque onde quer que nós estejamos com o nosso Deus, nós seremos mulheres felizes. É a minha experiência de vida e aprendizado dia a dia com o Senhor. Amém. Obrigada. Obrigado vocês. Então, para a próxima aula, fica aí já a dica. Você é ansiosa, sofre com ansiedade? A próxima aula é a idolatria do controle. Venha, não perca. Vamos orar? Feche os olhos. Deus amado, Pai, estamos aqui diante do Senhor, Deus. Para rogar a bênção do Senhor sobre nós, uma bênção especial com relação a esse ídolo, Deus, que é o sucesso, que é, ó Deus, nós corremos atrás daquilo que são coisas desse mundo. Pai, o nosso coração pulsa por essas coisas. Assim somos nós, quebrados e pecadores. E é por isso, Deus, que nós rogamos a ajuda do Senhor sobre nós, Pai que o teu espírito nos encha com essas verdades da tua palavra, para que possamos entender o nosso papel nesse mundo de Deus. Deus, nos ajuda. É difícil sim essas lições para nós, porque a nossa natureza é pecaminosa, Deus. Mas o Senhor nos prometeu que não nos abandonaria, nem nos deixaria só. Então, Pai, Rogamos que o Teu Espírito, que é o Consolador e que habita em nós e que tem poder para transformar o nosso coração, Ele possa agir nesta manhã na nossa mente, na nossa vida, no nosso coração, trazendo essas verdades para que possamos viver uma vida melhor diante do Senhor. Ó Deus, que daqui saiam mulheres crentes e fervorosas pelo Senhor, que saibam seu lugar na sociedade para a glória do Senhor, Deus. Que assim vivamos para a Tua glória. Deus, nos ajuda. É o clamor que fazemos. Em nome de Jesus. Amém.